parece que tem um tigre, mas eu queria um cabelo. Pra mim é quebrado só tem vídeo. Até vai descanso no inferno. Não me aparece nenhum Jigger, mas eu criei um Kreviver. Mas não tem nem mais Great Mom. Sofro sem Pokestop. Ai, ai, olha lá o Dragonite. Sem Pokestop. Ai, ai, a Blanquia já se vai. E cai, estava perto demais. Ai, ai, a conexão me cai. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like aí, se inscreve no nosso canal e compartilha no Facebook. Valeu!